A gente começa já te mostrando como é que está a vacinação contra a Covid-19 no estado nesta. Terça-feira. Em Florianópolis, a primeira dose é para jovens de 16 e 17 anos e também o grupo de 12 a 17 anos com comorbidades. A dose de reforço é para idosos acima de 75 e a segunda dose segue sendo aplicada para quem está no prazo. São José vacina pessoas acima dos 12 anos. A dose de reforço para idosos de 70 anos ou mais e pessoas imunossuprimidas. A segunda dose também será aplicada. Em Palhoça, os moradores acima dos 18 anos e as pessoas que esperam a segunda dose podem procurar os postos de vacinação nesta terça-feira. O reforço é para os idosos de 80 anos ou mais e pessoas imunossuprimidas. As cidades de Biguaçu e Joinville imunizam apenas com a segunda dose. O município de Criciúma disponibiliza a dose de reforço para idosos de 75 anos ou mais e pessoas com alto grau de imunossupressão. Os adolescentes acima dos 12 anos com comorbidades e o público de 13 anos ou mais recebem a primeira dose do imunizante. Em Chapecó é a vez dos adolescentes acima dos 12 anos. Com agendamento e dose de reforço para o grupo acima dos 70, assim como pessoas imunossuprimidas. Na cidade de Lages, a imunização é para os adolescentes de 12 a 17 anos com comorbidades, 18 anos sem comorbidades e dose de reforço para pessoas acima dos 75 anos e imunossuprimidos. Também podem procurar os postos de vacinação as pessoas que precisam receber a segunda dose. Itajaí vacina com a primeira dose os moradores acima dos 12 anos. Com e sem comorbidades. A dose de reforço é para idosos com 70 anos ou mais. E em Blumenau, a vacinação é para a faixa etária dos 12 anos ou mais e dose de reforço para pessoas de 75 anos ou mais, mas só com agendamento. Para mais informações sobre a vacinação aí no seu município, é muito fácil. Só acessar as redes sociais da Prefeitura da sua cidade. Olha, a Secretaria de Estado da Saúde publicou nesta terça-feira uma portaria que estabelece. Nesta segunda-feira, no final do dia de segunda-feira, uma portaria que estabelece medidas sanitárias para estabelecimentos ou entidades que promovem eventos corporativos, também feiras de negócio, eventos sociais, shows e entretenimento num geral. Além disso, revogou 28 portarias publicadas entre 2020 e 2021 para enfrentamento da pandemia de coronavírus. E entre as mudanças que entram em vigor a partir de agora, está a abertura das pistas de dança, mas só nos está Estabelecimentos que cumprem os protocolos de evento seguro. Entre os requisitos do protocolo evento seguro está a presença apenas do público já imunizado com as duas doses da vacina contra a Covid-19 ou a dose única e ainda as pessoas precisam é, estar com máscara a. Além da vacinação, a pessoa pode também apresentar aquele laudo de exame RT-PCR, só que tem que ser realizado nos últimos 72 horas. Além disso, o uso de máscara continua obrigatório. A Delegacia de Desaparecidos da Polícia Civil completou oito anos de atividade com motivos de sobra. Desde que foi instalada, a unidade já localizou cerca de 30 mil pessoas que estavam desaparecidas em Santa Catarina. Hoje, são 1.382 casos de desaparecidos com boletim de ocorrência registrados na Polícia Civil em Santa Catarina. 18 são crianças e 119 adolescentes. O trabalho de investigação para localizar essas pessoas é feito por meio da Delegacia de Desaparecidos da Polícia Civil, que completou oito anos no dia 24 de setembro. No momento que é registrada uma ocorrência, tanto pela Polícia Civil, Polícia Militar ou virtualmente. Todos esses casos vem um e-mail para nós com esse boletim é, de ocorrência, onde tomamos conhecimento. Ao longo desses oito anos de atividade, cerca de 30 mil pessoas foram localizadas. Todos os dias, uma média de 10 boletins de ocorrência relacionados a desaparecimento são registrados no Estado. O Instituto Geral de Perícias também ajuda nesse processo de localização de pessoas desaparecidas. A equipe do IGP utiliza a tecnologia para a criação de um banco de perfis genéticos. Então, no primeiro momento, a gente tem a questão das digitais, que é o um método mais barato né, e tem uma base de dados muito grande. Caso essa pessoa né, não seja identificada pelas digitais, a gente tem a possibilidade de utilizar é, dados né, de antropologia forense e odontologia legal para fazer essa identificação. E, se não for possível, também a gente utiliza a tecnologia do DNA através né, dos bancos de perfis genéticos. Hoje, Santa Catarina é o quinto maior contribuinte do país para o banco de dados. São 379 amostras e 173 famílias cadastradas no banco de perfis genéticos. Desde 2012, a Polícia Militar de Santa Catarina também contribui com o atendimento e investigações por meio do programa SOS Desaparecidos. Juntos. Através do SOS Desaparecidos, somos responsáveis por descobrir diversos casos que chegam até nós de famílias que estão desesperadas pela procura de seus entes queridos que, por algum motivo, acabam desaparecendo. Para o delegado Vanderlei Redondo, após oito anos de trabalho com a Delegacia de Desaparecidos, o próximo passo é utilizar ainda mais a tecnologia e melhorar a integração entre os estados para obter melhores resultados. Aguardamos agora para o final do ano, que é a implementação do cadastro nacional. Isso vai ajudar muito, porque hoje cada estado tem o seu banco de desaparecidos. Que belíssimo trabalho, né? Parabéns aí à Polícia Civil, ao SOS Desaparecidos da Polícia Militar e ao Instituto Geral de Perícias por esse trabalho incrível que vocês realizam, viu? Deixa eu te perguntar: você conhece a Casa Guido? A Casa Guido é uma instituição sem fins lucrativos que atende 45 municípios com crianças, adolescentes e jovens de até 18 anos com câncer. Por lá, anjos disfarçados de doadores passam todos os dias lá na casa. Ajudando nas necessidades. E agora, olha só que bacana: foi firmada uma parceria muito importante para os pacientes entre a Casa Guido e o Hospital São José de Criciúma, no sul do estado. E quem vai trazer mais informações para a gente agora é a Fátima Guimarães. Fátima, boa tarde, querida. Boa tarde, Karen Fabiani. Exatamente, a Casa Guido ela foi fundada em Criciúma no ano de 2010. Novas parcerias estão sendo firmadas com a Casa Guido em instituições não só no Estado de Santa Catarina, mas também no Rio Grande do Sul, com o objetivo de melhorar as condições na estrutura da onco pediatria. A Casa Guido firma parceria com o Hospital São José de Criciúma. Então a gente em conjunto né, Casa Guido e Hospital São José, nós estamos estudando o que, que a gente pode fazer a mais para melhorar ainda mais o atendimento. Muitas vezes a gente tem que levar para outros estados né, ou propriamente dito para a capital. Hoje nós temos 84 é, crianças assistidas e quando a gente fala em crianças, né, a gente não atende, né, não dá assistência apenas ao paciente, mas sim também toda a família dele. Depois de um período de dias mais firmes, agora o tempo começa a mudar em todo o estado, inclusive alerta para temporais com chuva intensa em um curto espaço de tempo, raios, rajadas de vento e possibilidade de queda de granizo. Os detalhes logo depois do intervalo, na previsão do tempo, que agora você vai ficar com o um Minuto Financeiro. cobre, apresenta Minuto Financeiro, gestão financeira. Se você quer melhorar sua gestão financeira, preste atenção nessas dicas. Antes de tudo, nunca misture seu dinheiro pessoal com as contas da empresa. Isso pode levar a um descontrole no caixa. Sem contar que com a conta PJ você tem acesso a vantagens sob medida para sua empresa decolar. Para reduzir custos, vale a pena abrir conta numa cooperativa financeira como o Cicobi e aproveitar taxas menores que a média do mercado além de participar dos resultados do ano contribuir com a economia local e outros benefícios que só as cooperativas oferecem e o mais importante encontre a melhor estratégia para reduzir despesas e de desperdícios e aumentar suas fontes de receita e para manter tudo no positivo é essencial controlar o fluxo de caixa assim como prazos e pagamentos gostou das dicas venha fazer parte de uma instituição financeira feita de valores se cobre faça parte Minuto Financeiro. Oferecimento: Cicobi, faça parte.